O Santo Evangelho segundo São Mateus. Mateus 1. Livro da geração de Jesus Cristo, filho de Abraão. E Jacó gerou a Judá e a seus irmãos. E Judá gerou de Tamar a Pérez e a Zerá. E Pérez gerou a Hezrom. E Hezrom gerou a Arão. Arão gerou a Aminadabe. E Aminadabe gerou a Naasson. E Naasson gerou a Salmão. E Salmão gerou de Raabe a Boaz. E Boaz gerou de Rute a Obed. E Obed gerou a Jessé. Jessé gerou ao rei Davi. E o rei Davi gerou a Salomão, da que foi mulher de Urias. Salomão gerou a Roboão, e Roboão gerou a Abias, e Abias gerou a Asa, e Asa gerou a Josafá, e Josafá gerou a Jorão, e Jorão gerou a Uzias, e Uzias gerou a Jotão, e Jotão gerou a Acás, e Acás gerou a Ezequias. Ezequias gerou a Manassés, e Manassés gerou a Amon, e Amon gerou a Josias. E Josias gerou a Jeconias e a seus irmãos na deportação para a Babilônia. E depois da deportação para a Babilônia, Jeconias gerou a Salatiel. E Salatiel gerou a Zorobabel. E Zorobabel gerou a Abiúde. E Abiúde gerou a Eliaquim. E Eliaquim gerou a Azor. E Azor gerou a Sadoque. E Sadoque gerou a Aquim. E Aquim gerou a Eliúde, e Eliúde gerou a Eliasar, e Eliasar gerou a Matã, e Matã gerou a Jacó. E Jacó gerou a José, marido de Maria, da qual nasceu Jesus, que se chama o Cristo. De sorte que todas as gerações, desde Abraão até Davi, são 14 gerações. E desde Davi até a deportação para a Babilônia, 14 gerações. E desde a deportação para a Babilônia até Cristo, 14 gerações. Ora, o nascimento de Jesus Cristo foi assim. Estando Maria, sua mãe, desposada com José, antes de se ajuntarem, achou-se ter concebido do Espírito Santo. Então José, seu marido, como era justo e a não queria infamar, intentou deixá-la secretamente. E projetando ele isso, eis que em sonho lhe apareceu um anjo do Senhor, dizendo: José, filho de Davi, não temas receber Maria, tua mulher, porque o que nela está gerado é do Espírito Santo. E ela dará à luz um filho, e lhe porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para que se cumprisse o que foi dito da parte do Senhor pelo profeta que diz: Eis que a Virgem conceberá e dará à luz um filho, e ele será chamado pelo nome de Emanuel. Emanuel traduzido é Deus conosco. E José, despertando do sonho, fez como o anjo do Senhor lhe ordenara, e recebeu a sua mulher. E não a conheceu até que deu à luz seu filho, o primogênito, e pôs-lhe o nome de Jesus. Olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Garbila Gamer BR. Hoje estou aqui com vocês com o famoso GeForce Now. Hoje eu vou ensinar vocês a como criar uma conta gratuita, baixar o aplicativo e usar o GeForce Now no Brasil, sendo que no momento não temos servidor aqui, só servidor americano, europeu e aí por diante. Vamos lá então pessoal, primeiramente, três botinhos, isso no Edge, né? Vamos extensões, obter extensões, você vai digitar VPN. Vai usar o Ola VPN, certo? Já está aqui. Clica no Ola, clica no Country,
vai selecionar Estados Unidos. Se não selecionar Estados Unidos, seleciona aqui. Beleza? Bora lá. Depois, vamos... GPU Technology Conference. Beleza, vamos clicar aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui o... Se você vai digitar GeForce Now no Google, certo? Vai abrir esse site aqui. O que, que você tem que fazer? Ó, GeForce Now, quer ver? GeForce Now. Abrir esse site aqui. Exatamente o site onde eu tô. Só na página de download. John Today. Você vai selecionar o plano free, certo? Se você quiser pagar aí, usar os 3 meses grátis, fica à vontade, 90 dias, beleza? É só entrar com a conta do PayPal e tudo resolvido. Você vai entrar aqui com essa conta, eu já estou logado, já tenho uma conta aqui, eu só vou logar. Caso você não tenha uma conta, você clica em criar conte. É a mesma conta que usa aqui o NVIDIA Experience. Se quiser logar, logue com essa conta aí, eu estou logando com uma outra conta minha, certo? Vamos aqui. Eu posso colocar automatic login, certo, mas não coloquei. Deixa eu ver uma coisa aqui, peraí. Login gate. Não, vai pedir para traduzir, não quero traduzir. Calma aí, pessoal. Aqui, ó. Vou colocar aqui, automatic login, tá? Isso no meu caso. Se você quiser, você cria uma conta aqui. É rapidinho, é um minutinho você cria a conta. Coloca login e vai logar nessa conta. Já salvando meu login aqui. Daí, beleza. Você se registrou no GeForce Now. Ai, coisa chata. Deixa eu fechar aqui. Você pode desativar a VPN. Deixa eu desativar a VPN aqui. Aqui, stop VPN. Certo. Deixa ele logar aqui rapidinho, pessoal. Não tô baixando, não tô baixando nada não. Beleza. Certo, diz ó, GeForce não suporta e o region porque desativei a VPN video. Beleza, pessoal. É, depois que você criou, vai abrir uma página de download, certo? Eu fui aqui só download, certo? Para abrir essa página aqui onde eu tô agora. Deixa eu entrar aqui rapidinho, pessoal. Rapidinho. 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 Ah, vai logar agora. Aí, pronto, logo. Certo, aqui está a minha conta. Certo, direitinho aqui. Seguinte, depois você vai vir aqui, vai aparecer a guia de download, depois que você concluir sua conta, vai aparecer fácil download, certo? Não é essa página aqui, mas podemos usar como exemplo. Tá, não sei o que está acontecendo hoje. Tá, vai baixar aqui já for sinal, eu não vou baixar, porque eu já tenho, mas vocês podem ver, apareceu um. Então eu já tenho o arquivo, beleza, depois você vai simplesmente instalar, vou desativar a VPN aqui para não dar pau no negócio, vou abrir o GeForce Now, abrir o GeForce Now aqui, coisinha bem tranquila, aqui você vai logar, certo, mesma maneira que você loga no GeForce Experience, certo?
Lembrando, necessário ter uma conta aqui, certo? Usando o VPN só para criar a conta. Depois, como você viu, eu já desativei o VPN. Está funcionando normal. Vou abrir um jogo aqui, mais leve por causa da internet, né? Que a minha conexão não é recomendada, porque nós estamos no servidor longe. Aí o bicho pega, o ping fica nas alturas. Vamos esperar aqui. Pode ver que o meu tem espanhol, mas o teu vai ter, o seu vai estar em português, no idioma aí do seu Windows, certo? Como o meu Windows está em espanhol, ele está em espanhol, beleza? Dá uma guardada aí, vai carregar. Pode ser qualquer jogo, tem vários jogos grátis, ó, free to play, Warframe, tem vários jogos gratuitos para você jogar. Depois ele vai conectar, certo? Deixa eu ver o negócio aqui. Eu não recomendo você colocar login automático, certo? Aqui, ó, conexão irregular. Eu disse que a conexão é irregular e é ruim e é tudo aquele negócio lá, tá? Aqui vai aparecer o jogo para ver que já ficou ruim aqui a conexão. Deixa eu dar um Alt G aqui. É, Ctrl G, não é? Aí, ó, Ctrl G. Deixa eu gravar com esse, o gravador da tela aqui do GeForce, pessoal. Só um minutinho. Pessoal, tem que estar no jogo, certo? Vamos abrir aqui o jogo. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Deixa eu mudar o idioma do jogo. Que instalar, blá blá blá. Eu vou selecionar o idioma. Clica aqui, vai instalar o jogo. Pronto, já instalou, beleza? Já. Que ainda não, na verdade, né? Mas alguns segundinhos ele já instala aqui, como você pode ver. Só olha a velocidade de download, cara. Lá nos Estados Unidos, ó, nós estamos a distância e olha a velocidade, cara. Imagina servidor brasileiro como ia ser ótimo para baixar, cara. Vai demorar aqui alguns minutinhos, assim que concluir eu retorno, certo? Para não ficar um vídeo muito extenso. Não se esqueça de se inscrever se não for inscrito no canal. Estamos voltando aí com vídeos, beleza? Depois de 7 meses sem vídeo, estamos voltando aí. Ok? Então, não se esqueça de apoiar o canal, deixando seu like, se inscrevendo se não for inscrito, deixando aquele comentário para apoiar. Beleza, já retornamos aí, beleza? Um minutinho. Pessoal, voltei aqui para mostrar uma coisa para vocês. Olha essa velocidade. 12, 15 MBS, 15.3. Foi o pico até agora. 15.3 MBS, pessoal. É muito rápido. É muito rápido. Sabe o que é isso? São 150 megas. 150 megas. A velocidade download é 10% da velocidade contratada. Certo? Se você tem 100 mega, você baixa 10. Se você tem 150, você baixa 15. E assim por diante. Se você tem 1000, que seria 1 giga, você baixa 100. Olha só, pessoal, a distância que nós estamos e quanto nós estamos de download aqui. Agora deu uma quedinha, mas assim que terminar eu já volto, beleza? Pessoal, voltando aqui para dar um adendo no meio do vídeo, enquanto está baixando lá, atualizando lá, pode ver que está aqui no fundo. Se você tiver algum problema para realizar o download, certo, do aplicativo, mande nos comentários aí que eu vou estar analisando. Se lembre de sempre estar atualizado o seu aplicativo do GeForce Now,
Lembrando, também funciona para celular, ok? Só você tem que baixar o APK separadamente, pois não tem na Google Play brasileira, ok? Vou estar fazendo um vídeo também, depois, logo depois, no smartphone, mostrando para vocês como funciona o serviço no celular, os jogos disponíveis e tudo mais. Pode ver que eu estou aqui no site americano, ok? Você vai ter que, como eu disse, né, usar VPN. Caso você tenha qualquer problema, desative e ative a VPN, dê um F5 na página, que a página vai recarregar. Daí você clica aqui, Join Today. Ele vai abrir aqui a página para você. Certo, tá pedindo para traduzir. Ah, como aqui ele já pegou que não é da minha região, porque eu tô com a VPN desligada, certo? Agora, se eu pego aqui, inicio a VPN. Iniciou. Ele já carregou outra página. Eu vou dar um voltar aqui para ele abrir a página de novo. Pode ver que ele já vai aqui, ó, carregar os planos. Lembrando, se você tiver uma conta no PayPal, você pode aí colocar o seu cartão e ter Founders Edition aí com servidor ilimitado, mais jogar mais uma hora, porque o grátis só dá para jogar uma hora, tá, pessoal? Lembrando que o grátis só dá para jogar uma hora. E o Founders, tu pode jogar o tempo que quiser, você tem acesso ilimitado nos games, você tem alguns games e a mais gratuitos. É, você tem prioridade para se conectar nos servidores. Pode ver aqui, ó, nessa página que eu queria mostrar para vocês. Aqui, ó, pode ver que meu método de pagamento tá PayPal, certo? Porque eu tenho uma conta no PayPal, eu fiz aí, eu conectei a conta da Nvidia com a PayPal e fui lá, confirmei, apareceu lá zero, certo? $0, confirmei, pronto. Depois desse dia vai começar a cobrar. É só você, se você quiser só usar os 90 dias, você vai aqui, Manage, cancela, certo? Bota aqui Jet Free. Depois desse dia você vai colocar aqui, ó. Ah, não. Pronto. E você confirma depois desse dia aqui, ele vai ficar gratuito pra você. Não vou confirmar agora, vou confirmar mais perto da data, certo? Porque eu vou usar o Free, claro, né? É só agora que eu tô testando. Ó, você vai ter alta prioridade, prioridade de acesso, e RTX On, que é um recurso aí da Nvidia para você ter mais desempenho nos jogos, tá? Vamos voltar aqui para o game, vamos ver se baixou. Baixou, beleza. Ó, o pico foi aqui 16.1 MB, ou seja, 160 megas, tá? 160 megas o total da velocidade que a gente conseguiu atingir, né? Porque deve ser bem mais quando você está nos Estados Unidos aí para baixar, certo? Vamos iniciar aqui então, clicar aqui em jogar. Iniciar, né, no caso, abriu aqui, vai conectar a minha conta aqui. Essas músicas que não tem copyright, então eu posso deixar. Vamos ver aqui as configurações, olha só, tudo no máximo, 1080p, posso colocar até 1920x1080. Continuar minha carreira. Pronto, pode ver. Olha isso. Olha o som dos passos. Ele não corre, certo? Mas olha isso aqui, cara. Isso está tudo no ultra. E agora eu finalmente consegui gravar direitinho pra vocês aí, certo? Sem queda da conexão. Pra ver que tá bem lindo, bem bonito aí a imagem, certo? Pra ver que a minha conta tá bem upada. Vai ter gameplay pra vocês. Vamos montar um PCzinho aí, né? Opa, ó, tá, pode ver que já bugou, ó. Tá? Foi só falar que tava bom e já deu pau. Mas enfim, é só você ter uma conexão de internet boa aí que vai dar tudo certo, beleza? Eu saí aqui, assim que eu saio ele já fecha
o aplicativo, já fecha o game. Vou até mostrar, deixa eu ver uma coisa aqui. Esse jogo é um game que usa muito conexão, então você tem que ter uma internet muito boa para conseguir estar fazendo aí, digamos assim, o streaming, né, dele via o servidor da Nvidia lá nos Estados Unidos. Vamos ver qual servidor a gente tá. Olha o servidor aqui que tem, Europa e Estados Unidos. É. Certo, vamos estar carregando aqui. Beleza, abriu. Como eu não salvei, então ele ficou assim. Deixa eu ver uma coisa. E lembrando que eu não gravei com esse gravador aqui, certo? Agora eu vou tentar gravar. Só para desencargo de consciência, né? Vamos ver. Começou já. Lembrando que eu já autorizei acesso à minha conta aqui. Confirmação em duas etapas. Vai abrir. Opa. Calma aí. Sempre que eu não quero gravar, acontece isso, pessoal. Calma aí. Pessoal, olá pessoal, eu retornei aqui, depois de um dia não deu certo para testar o Dash, tive os problemas, beleza? Voltei aqui em outro dia, tá? Para finalizar o vídeo. Foi isso aqui, é simplesmente você executar os jogos e ser feliz. Agora, a versão free, você tem uma hora, certo? Para jogar, beleza? E a versão Founders Edition, você tem aí limitado, certo? Se gostou do vídeo, deixa o seu like, não se esquece de se inscrever no canal se não for inscrito. Apoie o canal, vamos chegar a 1000 inscritos esse ano, se possível, beleza? Então é isso aí, um grande abraço, falou, fique com Deus e até o próximo vídeo. Falou!